vocês souberam esperar esses 10 anos, circunstâncias, contingências, é a vida. Lembra um pouco a história de Jacó e Raquel, personagens bíblicos, que souberam esperar 21 anos para um momento como esse, a ponto de Camões, o grande poeta português, dizer, olhando para a história de ambos, para tão grande amor, tão curta a vida. Dia a dia e noite a noite, amor é verbo, e por isso só existe enquanto ação. A melhor definição de amor está descrita no livro de Coríntios. O amor é uma série de coisas. É paciente e bondoso, não inveja, não se vangloria, não se orgulha, não maltrata, não procura seus próprios interesses, não se ira facilmente, não guarda rancor. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Assim, a nossa renovação é verbo. Renovamos o nosso amor e ele nos renova continuamente.